segundo pilar que eu estou falando que sustenta o equilíbrio e pode ajudar na autoconfiança. O compromisso com o horário, eu tenho 15 minutos aqui só. Compromisso com os nossos valores, com o nosso ser, com o nosso próximo. Porque se a gente não referendar isso, a gente vai estar com um pilar meio penso. Compromisso com a verdade. Alguém aqui quer que um filho minta? Então percebam o seguinte, toca o telefone e a mãe fala, Joãozinho, se for aquela vizinha chata, fala que a mamãe não está. Ela está sendo coerente? Ela está tendo compromisso com a verdade? Claro que não.